Tem algo errado. Zord, maldito. Veja meus olhos, Sony. Ele é mais cheio de força que uma tempestade. Temos que acabar com o fôlego dele. Você já navegou em uma tempestade? Você nunca comentou? Eivor, um belo dia para um passeio, não? Soma disse que eu encontraria você aqui, Leif. Qual o seu plano? Vamos livrar o mundo de um padre que fica cuspindo elogios ao conde e entrega os dízimos para o cofre de Wigmund. O plano é: entramos de fininho, matamos o padre e voltamos para Soma. O Wigmund vai ficar bufando. Como você entrou no exército da Soma? Viemos à Inglaterra juntos, navegando com Guthrum. Éramos o grande exército de verão, diziam os saxões. Quando Guthrum partiu para Wessex, Soma se ofereceu para liderar. Era algo que eu queria ter feito. O que faria se você fosse o Jarl de Cambridge? Eu governaria a cidade do meu jeito. Birne e Galen não poderiam opinar com tanto peso. Você não confia neles? Eu não diria isso. É que as botas da Birne estão cravadas na lama e as do Galen estão no céu. Se a morte se aproximasse de nós, receio que nenhum deles seria capaz de evitar que ela chegasse. Você estava lá quando Guthrum escolheu Soma para governar Cambridge. Como se sentiu? Feliz por ela. Quando Soma assumiu, a prata começou a chegar e as pessoas começaram a dançar. Ela entende de comércio. Eu queria sim ter tido a ousadia de dar o meu nome, para assumir o fardo e a honra de liderar uma cidade. Mas isso não importa. Soma é minha e Auscona. Jurei lealdade a ela. Nenhuma intervenção de Deus algum muda isso. Você é mestre da construção de barcos. O que isso exige? Paciência e amor. Conheço as nossas embarcações como um pai conhece seus filhos. Mas barcos exigem prata também. A madeira robusta, os tecidos resistentes, as tintas caras. O amarelo que eu uso, por exemplo, ele é importado. É um preço alto para uma cor alegre. Deve ser por isso que roubaram minhas tintas há umas semanas. Ladrão maldito. Boa conversa, Leif. Vamos acabar com esse homem do Wigmund. Verdade, verdade. Vamos dar um osso para o vira-lata do Wigmund. Meus guerreiros vão distrair os guardas saxões no portão. Você e eu vamos achar o padre. Mais uma abordagem direta. Mas por você eu tento algo diferente. Que gentil. Agora tente fazer silêncio.
padre do Wigmund está na igreja. Pode estar no arbusto. Não dá para entrar aí. Irna, fundo! Lava no fundo! Gá! Fleio! O de way suelta! Qua! Qua! Fleuga! Fleuga! Irna, fram! Gá! Fleu! Lava no fundo! Olho vivo, ei! Por ali! Eu
vai alimentar os vermes! Você morre agora! Desiste, Strume! O que está vendo? Ora, ora. Os saxões podem me considerar um pagão, mas esta igreja é linda. Eu sei reconhecer um trabalho caprichado. O Lorde Wigmund. As mentiras desse padre não vão mais envenenar o condado. Vamos embora. Se me virem, a coisa vai ficar feia. Help us! Help us! Fleuga! Fleuga! Inas Fram!
Bom plano. Acabamos fácil com o homem do Igmund. Realmente. Você mostrou seu valor para nós. Vejo você de volta em Cambridge.